Bem-vindo a mais um vídeo aqui do canal Sítio dos Oliveira. E hoje nesse vídeo aqui eu vou atualizar vocês aí como que está ficando a nossa plantação de milho, aonde a gente plantou numa área de mais ou menos 1.000 metros a 1.500 metros quadrados aí, entre aspas, né? Então eu vou mostrar para vocês o resultado. Eu fiquei alguns dias sem gravar aqui nessa área e choveu bastante, e eu vou mostrar para vocês, pessoal, o tamanho que está esse milho. Tem lugares que está menor, tem lugares que está mediano e ainda não foi para cima o milho muito bem. Mas tem um lugar aqui, pessoal, que a terra é muito rica e o milho cresceu demais. Já está com mais de 40 centímetros de tamanho. E eu vou mostrar para vocês aqui. Eu vou virar a câmera e ficou muito populacionado aqui, mas eu vou limpando aos poucos, né? Tirando os que eu achar que tem que tirar. E vai ser uma benção. Vou virar aqui para vocês verem. Olha só. Olha só. Olha o tamanho desses milho. Olha como estão verdes. Sem doença nenhuma, pessoal. Olha isso. Já está na minha cintura, na realidade, ó. Minha cintura é aqui, ó. As folhas já estão chegando na cintura. Lá pra cima já ficou um pouco mais fraco o milho, ó. Aqui já começou a ficar um pouco menor do que nessa parte aqui, que ficou bem maior. Olha só, pessoal, o milho nascendo. Se eu jogasse uma ureia aqui, rapaz, eu não joguei ureia, só coloquei o adubo NPK 4148. Pra quem tá acompanhando o canal, viu aí o tipo de adubo que eu coloquei. Pessoal, eu sei que ficou muito populacionado. Olha, já tem que carpinar, pessoal. Olha quanto mato que tá aqui, ó. Já tem que carpinar o milho urgente. Urgente, gente, gente. O mato veio. O mato veio. Eu não sei se eu bato um defensivo, mas tá chovendo muito esses dias. Se eu bato um negócio pra matar o mato, né? Que não venha afetar o nosso milho. Mas como tá chovendo muito, pode ser que venha a ser ruim. Não sei. Mas olha só o resultado, pessoal. Para quem está acompanhando desde o começo, viu, sabe como que está sendo. Eu estou fazendo as desbrotas aos poucos, ó. Como tem uns pezinhos aqui meio fraco, ó. Outros que tem bastante, ó. Bastante milho em volta. Estou desbrotando tudo. Para quem acompanhou do início, sabe que eu estou fazendo isso aí. Mas olha que benção. Vou gravar daqui de cima para baixo para vocês verem. É uma área não tão grande, mas que dá para colocar mais de 10 mil pés de milho. Porém, no meu próximo plantio eu vou fazer, sabe o quê? Eu vou colocar apenas 4 mil pés, se Deus quiser. Olha aqui, ó. Ficou muito populacionado, pessoal. Eu tenho que ficar arrancando um ou outro para não tomar tanta vitamina. Entendeu? E aí eu deixo aqui como adubo. Deixo aqui como adubo. E é benção. Olha só. Tá muito abençoado aqui. O milho nasceu. Tá crescendo. Eu preciso carpinar, mas sozinho vai ser difícil. Mas bora vir carpinar aí, que vai ser benção. Ó, tem uns lugares que os milhos já tá bem maior, ó. Quando é uma semente só, o milho cresce muito, pessoal. Se eu tivesse plantado uma semente só aqui, esse milho aqui provavelmente já estaria já na minha cintura. Mas como teve lugar que caiu 4, 5 sementes, e aí tem que fazer a desbrota aí para estar dando mais força aí pro pé, né? Mas olha só, aqui também tá uma parte muito grande, ó. Essa parte aqui é muito cheia de nutrientes no solo, pelo jeito, ó. Porque desenvolveu bastante. Tem bastante mato já aqui, ó. Tem que carpinar. Em volta, vou vir carpinar aí. Vou fazer um vídeo específico carpinando o milho. Vai ser a parte desse vídeo, vai ser um outro vídeo. Então, se você não é inscrito, já se inscreve para não perder os próximos conteúdos que eu postar aqui sobre esse milho. É a nossa primeira vez que a gente planta. Olha quanto mato que tá aqui, pessoal. Vou carpinar já, porque esse mato aqui, ele é prejudicial aí pro milho, né? Ele pode estar fazendo o milho não crescer muito.
Mas eu acho engraçado que aqui, ó. Olha quantos pés de milho tem aqui. Vou arrancar um desse aqui. Tá bem grande, ó. Mas tem mais 3 aqui. 4, 5. Então vou até arrancar mais um aqui. Mas olha como que cresceu esse pé aqui. Vou deixar esse resto que sobrou aqui. Que é benção. Carpinando aqui, pessoal. Vou começar hoje a carpinar. Já vou fazer um outro vídeo. É, mostrando a limpeza aí. Vai demorar, vai demorar. É uma área pequena, mas para fazer na enxada dá um trabalhinho. Então, pessoal, se você está chegando agora no canal e não sabe o que está acontecendo aqui, a gente plantou um milho, a gente está fazendo uma série aí mostrando dia após dia, semana após semana, mostrando o resultado que esse milho tá dando, está crescendo. Aqui está crescendo muito bem o milho até. Tem algumas faltas de vitaminas em alguns lugares que são separados, mas aqui para o meio do plantio, os pés estão bonitos, sabe? Estão bastante bonitos. Eu tenho que fazer a desbrota de alguns, só que sozinho, pessoal, é muito, muito trabalhoso. Mas Deus é fiel, né? Ó, o que eu estou falando de desbrota, para quem não sabe, é isso aqui, ó. Eu sei que tem gente que vai falar que não e tal, mas ó, que nem aqui tem 4 pés, vou deixar só 3. No máximo 3, tá bom? Porque senão vai ficando mais difícil pro pé crescer, tá bom? Vai perdendo vitamina, um vai puxando do outro. Tá vendo aqui, ó? Eu tiro sempre o menor. Vou tirando os menor. E eu deixo aqui o pé, ó. Os outros que sobrou eu deixo aqui, né? Os que eu tirei, no caso. Olha esse aqui, ó. Esse aqui tá podre, ó. Não vai dar nada isso aqui. Vou arrancar. Tá aqui só pra tomar espaço. Tem uns que tá bem pequenininho, porque não tá desenvolvendo, pessoal. Que foi muita população de planta. Vai demorar pra desenvolver. Mas nada que se você arrancar não resolva. Olha esse aqui também, ó. Como tá feio. Só tomando vitamina da terra. Arranca. Deixa um pé, deixa dois. O vento também dá uma estragada no pé às vezes. E aí acaba matando, tem que arrancar. Mas é bênção, pessoal, é bênção. Bênção pura. Tô aqui no meu milharal. É tão gostoso você lançar a semente sobre a terra. Passa-se os dias e você fica naquela. Será que vai dar? Até agora só apareceu um pequenininho broto. E passa 2 semanas, só cresceu isso. E passa 4 semanas, só cresceu isso daqui. Passou um mês, não cresceu nem 20 centímetros às vezes. E aí vem uma chuva abençoada, você aduba. E quando você vai ver, tem pé que já passou de 50 centímetros. Entendeu? É uma bênção. E aí eu tenho que vir carpinar agora, porque senão o milho vai ficar bastante fraco, né? Porque o mato toma a vitamina. Eu tenho que desbrotar, porque muita semente em um lugar só toma a vitamina. A espiga cresce pequena. Enfim, vai ter esse problema aqui, eu sei. Nessa primeira plantação minha vai ter esse problema. Porém, aqui é uma terra muito boa. Na minha próxima plantação, vou plantar diferente, com o espaçamento alinhado, né? Porque eu acabei plantando na matraca e ficou meio desalinhado. Mas no próximo eu vou acertar nisso daí também. Pessoal, vivendo e aprendendo. Se você errou hoje, não desista. Eu fiz um vídeo falando, não desista. Mesmo que estão falando que vai dar errado, que você fez errado. Amém. Receba, corrija aquilo que tem que ser corrigido. E na próxima vez, faça melhor. Faça melhor. Entendeu? Não fica se lamentando, se julgando. Ah, porque eu não fiz assim antes. É vivendo e aprendendo. O ser humano tem que errar às vezes para aprender. É impossível. Quase impossível, todas as vezes que você for fazer algo, você já saber fazer e saber fazendo assim, já começar acertando. É impossível, é impossível. Sempre você vai errar em alguma coisinha naquilo que você está fazendo, e aí você vai aprendendo, é que nem quando você entra numa empresa, você não sabe nada. Até que chega daqui um mês, dois meses, você está craque naquilo que você está fazendo, você já está sendo o melhor, às vezes, da sua empresa. E é isso, plantar milho é assim. Às vezes você começa de um jeito, mas no próximo plantio é de outro. Daqui 3 anos vai ser diferente.
você já vai estar manjando do negócio. E é isso. A vida é assim. A vida é assim. Tudo, às vezes você vai errar em alguma coisa. Pra você aprender. E esse é o resultado do nosso milho aí, pessoal. Eu vou carpinar aí porque, como vocês veem, tem mato aí também. Tem uns matos aqui, ó. Olha os matos aí, ó. Tem que carpinar o milho já. Vou começar hoje. Eu fiquei alguns dias fora de casa, por isso que deu uma crescida aí. Mas vou finalizar o vídeo por aqui, pessoal. Espero que tenha gostado. Se inscreva, ativa o sininho, deixa seu like, comenta, que é muito importante para o nosso crescimento do canal. E é isso aí, pessoal. Tamo junto e é nóis. Fui!